tintas do YouTube também com vocês. No vídeo eu estou aqui, gente, fazendo slime, meu slime. Tinha que ser praticando. Tenta. Então, gente, já uso um slime aqui, ó. E aí, ó, vou usar essa tinta aqui, ó, que eu vou testar. E o fermento é água brincante. Não sei se eu enfeito ela não. Então vamos começar. Já dá aquele like lindo, se inscreve nesse canal maravilhoso e ativa o sininho das notificações. Hoje eu vou misturar dois slimes aqui, sabe? Então, aqui eu vou buscar direto. Aí vamos colocar. Senta! Essa tinta aqui, gente. Ela parece fluorescente. Olha, que bonita. Vou fechar essa aqui. Esse é o primeiro slime desse canal, né? Então vamos misturar. Gente, não tá nem parecendo pra vocês, gente. Mas ó, eu nunca dava muito. Ela ficou bem forte do que a outra. Então eu vou misturar aqui, ó. Clarinha aqui, né? Porque eu quero, gente, ver. É, aquela ali vai ser doida e essa daqui não sei o que ela vai ser nesse mundo. Eu sei que ela vai ser muito boa, muito maravilhosa. Muito misteriosa. Ó, gente, tá ficando boa. Tá ficando muito bonita. Gente, nem usei o fermento, não sei porquê. Mas acho que essa tinta aqui dá uma ativadinha com a água de cola. Olha que mistura deixar bonito. Olha, misturar bem, ó. Ela tá muito fluorescente. Primeiro eu vou no cartório da olha, tá brilha pra vocês. Só pra reconhecer. Faltava estar no escuro e vocês viram ela brilhando. Ela não brilha, gente. A gente já testou. Não slime mais. Ela pura assim, brilhando assim no escuro. Ai, não deu certo. Mas, gente, olha que cor. Linda, a gente já ficou muito laranjão. Sabe? Porque essa daqui, ó, gente, eu só coloquei, gente. Coloquei pouquinho e olha, ficou um rosinho muito lindo. Então vamos misturar. Não tá nem aparecendo aqui, então eu vou deixar vocês de pé agora. Não dá certo a gente deixar vocês de pé, ó. Vou deixar vocês assim. Olha, gente, o tamanho dela. Então eu vou misturar. Vou fazer tipo um ovo. Ovo. Rezando pra esse menino aparecer, pra esse sumiço ser só uma traquinagem. Ele é danado, não é? Olha isso. Vai ficar uma cor bem bonita. Eu acho. Ó. Mas tá boa. Tá ficando, né? Gente, já tá ficando um rosinha. Vou ver laranja. Esse o fato do Fredo ser Muito bom isso. desse jeito que ele é. Continuar. Pode ser uma coisa boa. Quem sabe? De um menino assim pode sair. Vocês não estão interessando. Tô prela. Ó. Não sei se eu decoro ela. Não sei se eu coloco tinta relevo. Mas eu sei que eu vou colocar massa de barro. Bem pouquinho. Bem pouquinho. Só isso de massa de barro. Eu não quero muito barulho, não. Confia no amor que deu a ele. A eles todos. A senhora é uma mãe admirável. Tu acha? Eu sou uma boa mãe. Tá ficando bom. Eu tava pensando em colocar essa outra tinta. Assim. Eu tenho tanto slime roxo. Pra quê? Devido à senhora ser minha filha, isso não é justo. Olha. Tipo, sem nem de guardado, tá cheio de pote cruzados embaixo. Olha, muito fofo. Pode me chamar, por favor. Muito obrigado. Vou misturar bem. Palavras, seu Afonso. Não fique assim, pelo seu apoio. Boa noite. Boa noite. Misturamos. Já deu aqui. Eu vou colocar um pouquinho dessa tinta alto relevo. Ela não é esse vermelho aí que tá na câmera, ela é roxa. Aqui ela não dá cor. Isso aqui eu já testei. Tô fazendo uma bolinha. Uma bolinha. Ele apontou, já passou neve no limbo. Acho que eu vou embora. Muito obrigado. Olha que cor linda. Nosso aviso, a morte.
que você é uma companhia maravilhosa. Olha só, quando eu esticar, vocês vão ver o clique. Isso. É um bom sujeito. A tal da obra uma sortuda. Pronto. De presente. Uma ardosa. E se você mudar de ideia, pode me procurar. Mas Fantástico. Fantástico. Um prazer. O amigo contratou e foi. Ó. Então a gente está pronto aqui. Nosso slime. Misturadeira. Nossa, só ficou butter. Tá, vamos ver o clique. Não faz muito tempo. Bubble Pops. Ô de casa, boa noite, com licença. Coisa aqui, mas eu nunca vi um mais gordo. Eu sou amigo de Zeca, dona Maria. Roubaram a carteira dele com o endereço de sua filha. Ainda não entendi essa lula pra qualquer um. Pronto, gente, já ficou boa. Então, agora vamos guardar ela. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like, link, se inscreve nesse canal maravilhoso, ativa esse sininho. Então, um beijinho, tchau!